Bom dia, Nádia. Bom dia a todos que acompanham Notícia da Manhã. Foram encontrados com esses adolescentes celulares, pilhas, baterias, acessórios, enfim, drogas também. Era um grupo que já vinha sendo monitorado pela penitenciária, porque essa tem sido uma prática frequente, tanto que a penitenciária tem também intensificado as vistorias. A gente vai conversar com o gerente lá da penitenciária Irmão Guido, está aqui ao meu lado, o Fábio Quilo. Você vê aí nas imagens exatamente os objetos que foram apreendidos nesta última sexta-feira e uma motocicleta também que estava de posse de um desses rapazes. Bom, já se sabe o destino, quem iria receber todo esse material e, nesse caso, que providências a penitenciária toma em relação a esse detento? Bom dia. Bom dia a todos. Queremos esclarecer que a unidade diuturnamente está trabalhando para melhorar e que a Secretaria de Justiça, juntamente com a DIP, Direção de Inteligência e Proteção Externa da unidade, estamos trabalhando em conjunto para minimizar os problemas. E nos últimos meses, identificando pessoas jogando materiais para dentro da unidade. E no último dia 7, por volta das 23 horas, o militar que estava de plantão, juntamente com os agentes de plantão, identificaram dois menores e um maior. Prontamente fizemos a apreensão dos menores e prendemos o maior, encaminhamos a central de flagrante e identificamos que para quem seria todo o material apreendido, drogas, pilhas, celulares. E adentramos ao pavilhão também e apreendemos espetos e outros materiais ilícitos. Que providência a penitenciária toma em relação a esse detento? O detento está em isolamento para apuração de falta disciplinar. E quanto aos menores e o maior, infelizmente, não configura crime. Na nossa legislação não prevê. Foram levados ao DP, feito o relatório de ocorrência e liberados em seguida. Já havia antecedentes em relação a esses adolescentes? Não, os adolescentes não, mas o maior já tinha conhecimento que ele estava fazendo conexão com o nosso preso lá da unidade. Bom, que tipo de materiais? A gente observou aí celulares, baterias, pilhas, drogas também. Já foi encontrado arma, por exemplo, arma de fogo que teria sido arremessada por outras pessoas do lado externo do presídio para detentos? Gerente. Há algum tempo atrás, há cerca de um ano e meio, dois anos atrás, quando a gente não tinha proteção de tela, era frequente o arremesso de facas e até uma arma foi encontrada numa vistoria que foi feita há algum tempo atrás. Mas, ultimamente, só esse tipo de material mesmo. Pilha, porque eles não têm mais energia para carregar a célula, eles estão usando pilha. E celulares e drogas mesmo. Que medidas têm sido adotadas? O senhor falava a respeito da intensificação dessas vistorias. Há outras medidas também na questão da infraestrutura do presídio que possam vir a impedir esse tipo de ação? As medidas são as medidas de sempre. Rondas, vistorias frequentes, mas como é sabido de todos, a Irmão Guido não nos fornece uma estrutura de um presídio padrão. Então, trabalhamos no limite, também contingente reduzido de funcionários e contingente de policiais militares, mas trabalhamos com o que temos e procuramos minimizar para o bem da unidade, a paz de todos. Quero agradecer, então, ao gerente da penitenciária Irmão Guido, Fábio Killer, pelas informações prestadas. Nádia chama a atenção uma criança, praticamente, um dos meninos que tem apenas 11 anos de idade.